Estou aqui em frente ao Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Já já, a Marlene da Silva Santos, a mãe do Gabriel Santos Costa, de 19 anos, que foi morto nesta situação por esse policial militar. Já já eu também vou divulgar o nome dele. Já tem o nome do policial, viu, Léo? Já já. Aqui ao meu lado estão os advogados aqui da família que vão falar com a gente ao vivo dentro do Bora Nordeste. Doutor Pedro Fernandes, doutor Deilson Monteiro. Acertei, doutor? Deilson, perdão, doutor. Doutor Pedro, iniciar com você ao vivo no Bora Nordeste. A gente está com Léo Meida, nosso Léo Bala. Explica pra gente quais são os passos a partir de agora. O policial militar prestou depoimento ontem. Ontem também aconteceu o enterro do Gabriel. A família está destruída. E eu queria que o senhor detalhasse esses passos a partir de agora. Bom dia ao vivo dentro do Bora Nordeste. Bom dia, Tony. Bom dia, Léo. Bom dia a todos. Realmente foi lamentável, um crime brutal. Que vítima que ocasionou realmente na morte do Gabriel, um menino de 17 anos, filho caçula de Dona Marlene, e infelizmente tivemos esse trágico resultado que não se esperava. No momento, Léo, Tony, foram ouvidos já a irmã do Gabriel ontem, foi colhida a declaração da irmã do Gabriel, e iniciou também a delegada a condução das declarações da mãe também do Gabriel, contudo foi interrompido por conta de uma queda de energia que deu aqui no final da tarde nessa região do DHPP. Mas hoje vai ser retomada a coleta de depoimento das declarações da mãe do Gabriel, do irmão do Gabriel, e estamos também tentando contato com a pessoa que supostamente seria a namorada, tinha um relacionamento afetivo também com o Gabriel, que é importante também para esclarecer alguns fatos. Doutor Pedro, a mãe do Gabriel, dona Marlene, já está chegando aqui, a qualquer momento ela pode chegar, ela vai falar com a imprensa, ela quer falar qual é o sentimento dela, o senhor que está conversando com ela o tempo inteiro, qual é o sentimento dessa mãe que com certeza está destruída? A mãe está destruída, era um filho caçula, um filho que na verdade era muito alegre, ele, diferentemente do que diziam, se tinha envolvimento com alguma coisa ou não, nada se justifica, né, esse crime brutal que ocorreu, essa execução brutal que ocorreu. A mãe está profundamente sentida, enlutada nesse momento, mas está buscando força sim e quer justamente falar com a mídia, quer falar também, dar a voz dela, para reverberar esse sentimento dela também, inclusive até teme, né, a família teme possibilidade de represária em virtude dessa situação toda. Léo, estou à sua disposição aqui com os advogados da família. Por favor, Léo. Pois é, Tony, são 8 horas e 21 minutos. Os advogados estão aí, né, com o Tony Júnior ao vivo, aqui no Bora Nordeste. A mãe dele já deve estar chegando por aí, né, Tony, também? Mais uma vez, você estava conversando com eles aí, daqui a pouquinho ela está chegando. Você vai ter prioridade total hoje, viu, Tony? Assim que a mãe dele chegar, como é o nome dela, Tony? Dona Marlene da Silva Santos. Assim que ela chegar, você vai, pode chamar que a gente vai interromper o que está acontecendo aqui no programa e vai até você, porque eu quero ouvir a mãe dele. Porque parece que na semana passada ele foi conduzido para a delegacia, né? Eu acho que foi desacato, né? Não é isso? Aqui está o Jacques. O que é que aconteceu aí? Sim. Não foi isso que aconteceu, Tony Júnior? A gente fala sobre a questão que aconteceu, doutor. Bom dia para o senhor. Na semana passada, onde o Gabriel foi conduzido pela Polícia Militar por desacato. O senhor confirma essa versão? O que é que o senhor pode falar sobre isso? Bom dia, Léo Bala. Bom dia, Tony, mais uma vez. E o que eu poderia falar sobre essa situação é o seguinte: ele foi conduzido, sim, pelo auto infracional, porque ele é menor de 18 anos, ele é o menor, ele foi conduzido e foi posteriormente liberado. Mas o que acontece aqui é que pessoas estão veiculando coisas que aconteceram no passado, mas o que a gente tem que se atentar, Léo, é que houve ali uma execução. Nada se justifica se ele era, se ele não era, alguma coisa, se ele era envolvido, se ele não era. Mas a gente está aqui para poder esclarecer que ele não tinha envolvimento nenhum, era um menino jovem de uma reputação ilibada assim e que infelizmente foi assassinado brutalmente por um policial militar. Queria mais uma vez falar aqui a todos que é um policial militar, eu acredito sim que não representa a toda a classe. Eu tenho todo respeito pela classe, tanto dos policiais militares, policiais federais, policiais civis, que também são familiares meus, têm amigos meus. Então, assim, existiu sim um homicídio ali, um homicídio qualificado, pois os meninos estavam rendidos ao solo. Ele, que tem toda a técnica por ser policial, ele passou por um curso,
Ele tem toda a técnica de manuseio de uma arma de fogo e ele assim descarregou aquela arma de fogo nos meninos. Então ele tinha toda a intenção de fazer o quê? Um homicídio, uma execução. A gente também, Léo, a gente tem que analisar todo aquele vídeo, porque a gente nota naquele vídeo que ele liga para alguém. Não sei se vocês perceberam, ele liga para alguém. Mas... quem foi essa pessoa, ô, Tony, que o policial ligou? Quem foi essa pessoa? Será que essa pessoa que o policial ligou mandou ele executar? Confirmou alguma coisa? Ninguém sabe. Era, Tony, momento, doutor Léo. Era isso que eu queria chegar. Eu assisti esse vídeo várias vezes. Por isso que eu perguntei do caso da semana passada. Porque eu sei como funciona quem mora em comunidade. Porque eu até hoje moro na mesma comunidade que eu nasci, certo? Eu sei como chegam, eu sei como é que fazem e eu sei que o povo sofre. Então, assim, aquele caso da semana passada, será que tem alguma coisa a ver com esse caso de sábado para domingo? Será que alguém ali ficou com raiva do que aconteceu e ao perceber que ele foi solto, ouvido e solto imediatamente, ficou com raiva? E será para quem que esse policial, antes de executar ele, ligou? Será que ele perguntou, vem cá, é esse mesmo? Por isso que eu queria perguntar isso ao advogado, porque eles têm mais informações que ele, com certeza, deve ter ouvido o Gabriel, né? Doutor, a pergunta do Léo é a seguinte. A situação que aconteceu na última sexta-feira, correto? Essa situação que aconteceu na última sexta-feira, perdão, pode ter alguma correlação com o que aconteceu no final de semana? É possível afirmar isso? Léo também fala sobre a questão dessa chegada dos policiais em comunidades de uma forma talvez um pouco ríspida, entendeu? Como foi a condução do Gabriel na última sexta-feira. Há essa correlação? Já é possível determinar isso? Olha, Léo, sendo sincero para vocês, a gente não consegue ainda correlacionar. Até porque os policiais que conduziram ele para a delegacia na última semana foram policiais da 12ª Companhia. E, aparentemente, o policial que executou, ele é da 9ª Companhia. Então, a gente não consegue. Mas, em relação, Léo, a essa abordagem, a gente fica triste, porque isso é costumeiro, felizmente. Um menino pobre, preto, periférico, quando chega policiais, infelizmente, não são todos, ressaltando, chegam de forma ríspida. E ali, aparentemente, supostamente, houve um desacato. A gente não sabe se houve desacato ou não. Iremos apurar ainda todas as testemunhas que estavam ali presentes para poder confirmar se houve um desacato ou não. Ok. Léo, a gente está no aguardo aqui da dona Marlene da Silva Santos, a mãe do Gabriel, agradecendo aqui ao doutor Pedro Fernandes, doutor Dielson Monteiro, são os advogados da família do Gabriel. Já a gente volta, trazendo todas as informações. Eu já tenho o nome do policial, Léo, inclusive novas informações sobre este caso. Na volta, Léo, estou à sua disposição, vou falar tudo isso aqui no Bola Nordeste.